tivesse feito da Pitininga, nós estava bem. São Paulo, agora não tem. É, mais um gank? Então, quem que me gankou aí? Valeu, eu ganquei agora. Não tinha gankado ainda. Ah, valeu, Fallen. Muito obrigado. Ó o faca, volta. Não, a minha tá on ainda. Mano, tá. Vou desligar, vai, tá bom? Vou desligar. 20%. É, volta, mas... volta. Nossa, moiou. Aí. Sabe o que pode ser também? Celular, galera. Não tô zoando. Celular fazendo eu não tô nem no Wi-Fi. Não tô nem no Wi-Fi. Tira o Wi-Fi urgente. Ah, não. Não tô no Wi-Fi. Tô no 4G. Eu tô no 4G, tá. Alô, técnico de internet, hein? Precisamos de suporte. Estamos com 20% de loss, cara. Nossa, voltei. Isso. Voltou. Aquela lá, hein? É o palácio. Tá. Vai lá, 4,5. Sanduíche. Liga a direita. Liga a direita, liga a CT. Sanduíche. Liga a sanduíche, jungle bug. Nossa. Tava tudo dando tão certo. Mano, lagado os caras matam, né? Quero ver sem lane. Lançada de DC. Cabeça cavernão, boa. Senhor Lincoln, que é mais fácil pegar mulher casada do que solteira? Volta B, volta B. Volta B, volta B. Confia, confia, vai lá dele. O Art pediu meu IP aqui pra ver se ele consegue ajudar. Dá um clique só, tá? Tá. Tá mercado ou nada, vou contar. Vou ficar no Forest. Tá ficando default. Tô escondendo no Forest. Bota ele pra gente. Essa, porta, porta do mercado saindo. Tá. Saiu um, saiu sombra, sombra. Tá. Dois, sai dois. Vou de um. Tira a cara da direita, a direita é minha. Tá no disparado. Aí ele foi paciente. Ai, se eu não tivesse lagado. Nada, janela. Paguei a liga no chão, cuidado. Paguei a liga no chão, agora. Cegou, acaba. Copa, Diego. Pera. Em cima da caixa do L, dois L. Jogar no L. Eles vão bater meio com o flash, vou ah, ele comendo. Salve, Mequis. Manda um salve janela, pra Coar Lindóia. Nós te amamos. Vai ser nosso último smoke. Na base pra você. Cover base. Base maior. Pode plantar pra base. Pegou base. Um L, eu acho, né? Para de mirar. Pode cair, pode cair. É nóis, eu beijo pra você. Um comendo. Meio varado, não sei da onde. Jogo. Pegou. Filha da puta! O primeiro já foi! Mais um dois, liguem um ponto A. Eu fecho a... O cara deve pegar a bola na capela. Travei. Helic 10 e um pouco. Mudou a rota, salvou o Lloyd. Tá, ele. Nossa, eu tô cheat. Ele. Foi, filha da puta. Tinha o cara na... tá? Matou o L? Batei. Tá. Salvou nós. Cuidado com o campeonato da caverna. Tinha uma caverna dropada, o cara pode ter. Fogo. Ué. Tô mirando jungle. Pode botar aberto, tá? Tá. LB. É. Tá. O Art é um rei. Mugião agora. Baguei embaixo do chão. Desmocou... rato aqui, velho. Vou esmocar o foi nós, pode ser do Fear, pode ser do Fear. Tá. Pai, é do Vini, essa é a minha, tá certo. Oh, quem tá no... Tá alisado, alisado. Vai por cima, vai por cima. Paguei liga aqui, cuidado. Cabecinha. Fica a janela aqui mais uma. Quer fazer aquele pistol lá? É, 3B, né? É. Tentando achar config aqui, mano, tá foda. Quer pé em cima, Link? Não, tô aqui. Não, precisa não. Tá, eu vou ficar meio forte aqui. Dá pé pra mim, tá no bomb? Escutei nada, mano. Não vi nada por enquanto. Tá, palácio clear, cuidado B. Tá, tô perto do L aqui. Ah, é toda minha, mano. Vou lá no rato aqui, não vi nada. Liga, nunca liga. Tô parando pra você, comendo de Jaguar, Jaguar. Quase 4 batas, não vai janela. Jaguar zoado 1. Eu tô palácio, 2 bomb. Jaguar. Tá, e 2 jungle deles. Comeu palácio e jungle. Marca o palácio pra mim, Vini, que eu vou lá defusar. Na frente da triplão, galera. Feita triplo 1. Eu pego. Cabecinha outro. Nossa! Valeu. Ah, pecado. Valeu. Comprei, né? O que fazer? Dá pé então. No meio do bom. Ah, o pé rápido? É, o pé rápido. Já tá cara na janela, já botou vara liga. Uma capacidade do L. Não ouvi ainda. Tem um cara dando tiro. Tô só mirando pra lá. Embaixo da liga, tá bom. Perto da cadeira tem.
Só então, pode passar ele, né? É minha, tá? Tô brilhando ele, tô brilhando ele. Ligação de novo, né? Mais um palácio, vale o espaço. Posso colocar a base? Palácio 4x4. Não abriu. Quer limpar o meio, Fer? Ele passou. Põe aí, passou. Liga, não. Smith. Cuidado, Diego, tá, você corre. Tá. Pode passar de jogo. É, tem um cara morto, você pode me fudir. Quero ir pra lá, fala. Tô vendo o jogo só. Não vejo ninguém na liga. Ele vai comer boa. Morreu. Tem um L ainda, velho. Eu vou usar o tapete, vindo aqui agora. Tá, tô cravado por enquanto. Então, se eu pegar o tapete do ar, eu tô bem no ar, galera. Yes. Moscou. Tô bem no ar. Affirmative. Moscou. Nada? Nada aí? Nada. Ligação 1. Vou pegar ele pro depois. É, tô indo pra lá. Você consegue matar o ponte do L? Consigo. Tá. Tá na bomba já, Vini. Ficou. Bota o plant. Tá, eu pego, eu taguei ele daqui a pouco. Não vejo ele. Jungle? Tô em cima do bloco e não vejo. Jungle? Good. O que o cara faz? Vai pegar alguém? Não tem, não dá. Baguei. Não usei L, é meu só. Tem o L, tá com a roça. Posso renovar a liga depois se quiser, Fer. Só esquerda. Tapete do ar na direita, um, dois tapete do ar. Caverna entrou. Tapete é meu, tá? Tapete é colou. Deixei entrar a caverna, cuidado do sanduíche. Baguei default. Até meio. Bloquei o tapete do ar. Não vejo. Pode ser o meio, Fer. Dá um clear pra mim. Meio, cara. Deu pra você. Tá. Tá desbocado aqui, pra passar. Tô acabando agora. Passa default, morreu. Vou abrir aqui. Minha. Posso as ligas minhas? Tá, tô abrindo aqui. Boa. Foi ali, então. Baguei pros meios. Eu volto pro mercado. Dois meio, Digo. Mais um. Rato é meu. Não nada a ver, né? Da liga. Mais um meio embaixo aqui comigo. Cavalo com você. Vamos lá em cima. Rato. Mais um embaixo. Mais um. Queimou. Em cima. Ixi! Ai, no eco eu sou sueco, graças a Deus. Eita, joga aí. Meu cara. Peguei a caverna. Cadê a arena? Baixa a liga. Eu vou matar, Banco pro do meio. Calma. Liga. Liga. Mais um, liga. Mais uma. Boa. L, é diabo. Meio clear. Faz uma cabeça. Meio tá pro pagou. Entrou aqui. Já foi, já. Ele é forte. E outra nas costas. Entrou e tem um banco. Tem um banco atrás. Mais um caverna zoado. Pegando tap. Caralho, mas eu não consegui chegar os primeiros. Ficou borrado, mano. Joga muito, cara! Primeira já foi. O churrasco tá ganhando. Farofa do Fallen, 55 milhões de pessoas. Aqui é a live do amor, não tem doação, não tem AD. Mas se você quiser fazer o Pix, é streamfnx@gmail.com.